course, na novo a seguir em Diana Dress Code by Carels. Ante agora que nós somos trabalhos na trove Kiko Mas Carels tem Dress Code by Carels tem de oferecer. Si awe nos te mostrava ku dress code by Karel si pa tu redat for esan di mas yong te esan un tiki mas edat cordando ta ameriba e tiner nan ku sempre bai gusto nan paya nan masya apart check e dress aki wak e tela ki impacto e tahasi den luz bonita no? Un shimis hopi simple pa lo que ta e model pero e tela tahasi turcos eta fit masha bonita na curva strapless un chemis fantástico pa bolusi de dia na di fiesta ku ta acercando bo no mester di ningún accesorio pa ku e chemis aki e tela tahasi turcos eto obtenível na Dress Code by Carels aya na George Maduro Berg e Hanchi Nedilanti e Pom Station aya na Cascora of si botabini di Santa Rosa Berg George Maduro Verde Hanchi, net dilanti Botica Santa Rosa. Bonita, mas de Dress Code by Carels. Os vezes que houve, nós também haja no seguinte modelo, o da bebira Junaira. Junaira da Lucy um chemis, maneira nós temos a tela da assim, turcos agora aqui. Não tem roupa modelo. Rondo de chemis aqui e tela da papia para o mês. É um tela stretch, maneira como esta mira. Junaira é um modelo plus size, pero é da Lucy com style para o dress code by Carels da corda. Riba tures não com a plus size também. Para check e chemis aqui, e shoulder não está barra. Roupa bonita, um tela com um efeito de color de ouro, pero e na mês é da torna multicolor. Eta ba net na shoulder snacky fit bonita pa sobra dress code by Carels ta corda riba e plus size santame e no tu chemis cortico e tu chemis ku ta body rodia e si ta meta hopi importante hopi ende ku ta plus size bisabu mino ke bis tu chemis hopi cortico na ta corda riba e si tambe e e collection a ki ta specialmente pabo e la caba di llega aya na dress code by Carels na George Maduro Berg. Nos te llama Naya Danki y Mesora. Nos trae con Susan. Susan de Eshimis espectacular de payet. Comienza fin de año de Glamour and Glitter. Bon mester de un chemis para anoche de una colección con su payet lombrante. Ahora voy a llegar a la visa. ¡Wow! Otro chemis que nos te recomendaba para no usar casi nada de accesorio para sobre la tela mesta papia para su mes. E tiene efecto en antambe de strepi nanco de core vertical, horizontal, diagonal, color preto, pero más que turcosa e feten de e chemis aquí. Pero mira con esta cera na bucurpa, fet bonita. E si esta dress code by Carels so por ofrecer e chemis na aquí. Check e chemis na barra fading lomba, fet neti, tanto delante como para trás. Todos aqui de Dress Code by Carels, corre com nanta situa aya na George Maduro Weg. Anto nanta abri todo dia na aqui especialmente pabo for de 10 horas, 11 horas de manhã, de 7 horas de noite. Nós que mostrava todos os três modelos na junto, a ver nossa batatinha for de idade mais young, entre medio, un tiki más grande, e size small, e size medium, e plus size. Cuando os mostramos que la colección aquí está amplio de Dress Code by Carels y más que turcos, fácilmente que botan un gente más para sobre Dress Code by Carels. Quis su pieza en uno a snacky para bolusi exclusivo de un día de fiesta. Turena de Bombini, for es animación, es animas edad, pero más que turcos, tour size. Tour occasion Dress Code by Carels aya na George Maduro Weg. Pues el evidente de forma eitame bosnai un bise di tullo che Dress Code by Carels tende ofrece. Ahora que nos toman a Colón, camino nos da a tachar lindia hair fashion y también kikis. Na kikis bota a ya paena bonita, masha bonita mes también sombre, a dona tachar lindia a ya na ciudad con peinado nan espectacular. Laga nos van a ya na Colón. Nesta visita, Colón Abou, nós também na Tasha Lindia Salón de Beleza. E não, não tem soro para o peinado para tur ocasião. Então, combinar também com o maquiagem, sim, o maquiagem bonita para
quadra que peinado e naturalmente pe ocasião com a bota em colusi e maquiagem aqui. Great, no? Não te penso não te penha aí na salão de beleza da Charlindia. Não te corta também, não te encamechitas, não te um tratamento, se você pega bom wave, enfim, menciona e não te se apavo na salão de beleza da Charlindia. A tope peinado não, que te dura o dia, a tu se engancho para rinca de boca vez. Salão de beleza da Charlindia te apavo. Envia mais, corta de maquiagem bonita, sim, passou um peinado, um corte, um assim de cabelo. Sem um maquiagem, bom nota luz completo. A Salão de Beleza da Charlindia, anda se tour e saquipavo. Dia na fiesta está acercando, porque luz um peinado espetacular com ocasião, mas já especial, e não vou me acertar. Na Salão de Beleza da Charlindia. Para nós jovens também, corda, nanta inca pintura, nanta simetitas, também nanta pega wave, turcos como por imaginabo, nanta hace na Salão de Beleza da Charlindia. E para nós mucha também, nanta encosta mais loic mes com cabelo natural ou finca cabelo de. Desaquita, Salão de Beleza da Charlindia. Salão de Beleza da Charlindia, situada em Colombo. Na deseja ao povo de Corso um feliz Páscoa e um próspero ano 2004, cheio de dicha e prosperidade. Bom Páscoa! E mesora ora nos sale Salão de Beleza da Charlindia, despegar e nos adrenta Kiki's Fashion. Começa, Kiki's Fashion da vestibu de cabeça de pia assim na mês. Fordi e sombrena e acessório na e vestina assim na bonita da um caminho da bo por raia turcos assim aqui bo de um dac e seita na Kiki's Fashion. Honesta merecimi tão bonita anto pa cada um outfit um sombre na tem tur estilo de outfit pa tur ocasião e sombrena também pa tur ocasião. Great, no? Despega e com a Charlindia Kiki's Fashion, com a vestido bonita, elegante, com a lagabo luz com um sombre espetacular. Panha não para tour ou caixão, mas sempre vai com um toque especial. Um surtido amplo para o que está sombre e também acessório. Turbo Tahanha, aí na Kiki's Fashion, situada de Colón a Bow. Para piscinos damanan elegante e machá especial. E sempre vai um sombre para fazer a combinação total. Neche, não? Turres aqui, Botahanha, aí na Kiki's Fashion. E chimista assim na bonita, então sempre vai donando um bom serviço. Kiki's Fashion, situada na Colón a Bow. Sulubai Shoes and Bags para a temporada de fim de ano aqui, a coleção nova para abotar me que gosta de sapato bonita. Então, agora aqui, você também vai amar um sapato bonita que tem aí na Sulubai Shoes and Bags. Nós que mostrava outro sapato bonita fora de coleção de Sulubai. Agora aqui, vou mostrar estilo bota, está na moda. Esse aqui está um estilo de sapato ku ta imita e bota tambe net chiku su banchi nan pa ke banchi ta net arriba di e ankle masha bonita mesmo nos pa parti pa trás tambe di e sapato aki se bumi reparti pa trás kasi bota kere ta un bota e modelo tin vesti e kaso aki notu bota un estilo sapato sandalia habri pero parti di lanti e parti pa trás e ta imita e bota net na e ankle un colo hopi bonita. Vou para combinar com turcolor de panha. Essa é a mais importante mesmo. Do mais que o turcoso, nós que acordamos também. Agora vou para o Sulubai, para a plantilha, para o anti-slip, para o cinto, para o pega net body e raspo, para o timbiar por molestiabo. Na bopia, tur e saque, não tem mais que o turcoso e qualidade que nós apresentamos. Aya na Sulubai riba Winston Churchill ver de edifício lila que te queda schön na adelante e te cruza em caminho da bota bai Cuba ver Sulubai pa qualidade sapato na último moda caminda sempre bai na ti un servicio total. E riba Santa Rosa ver botanha Sonrisa Department Store. Na Sonrisa Department Store botanha tur loke que botim mester pa botrecha bocas anto na un bom preço.
nossa Akiriba Santa Rosa Weg, nossa na Sonrisa Department Store. Bom, essa fim de ano, porque dreche cas, a tu na Sonrisa Department Store, bom, acerta para um gran surtido de cortinas, que mostrava cortina mais bonita, mas com bordure, nosso indiferente estilo de cortina. Lo que nós mostrava aqui, está disso em Iapa, então de toda cortina aqui tem diferente color. Esse não fim de ano, começando for de 8 florins, diferente color de cortina, bota ranha, check uma mais bonita aqui, com sua bordure mei. Esse não é fã também, eu também irei aqui, marcha bonita mesmo, tem roupa e detalhe com não, de que solo não está passador de dia, mas se você quer cortar, não tem que mais transparente também, vou estar aqui na Sorrisa Department Store. Roupa e estilo de cortina, me quer mostrar tudo o que nós mostramos aqui, nós que acordamos com botar na diferente color, então é preço também, está marcha bom mesmo, maneira nós avisamos, é tão fino, está começando fora de 8 florins. E cortina aqui, contrapé, botar em diferente color aqui na Sorrisa Department Store. Cortina para não caber. Não se acordava com anda uma bom normal, bom de 4 lunas, bom de 10 lunas. Se você quer reservar algo, bota paga e não está reservando pago. Também não se acordava, o quadro não que sempre vai estar único aqui na Sorrisa Department Store. E última cena, botar em diferente maneira. Vou circular também, vou estar aqui na Sorrisa Department Store. Vou saber onde você está estúdio, vou estar pondo o cocinho com a Páscoa, com a cortina. Mais cortina aqui na Sorrisa Department Store. Até cortina como eu mostrava agora, um outro color de G. Aqui também vou estar um outro color de G. Um dia mais, agora nós mostramos a cortina na fina, que eu comecei a for de 8 florins, que é uma cortina para no papi. Então, para colocar a cortina, nós temos também barra de cortina. E barra não que está vindo na dois diferentes tamanhos, tem special price. Então, a cabeça não também tem diferente estilo de cabeça para que tem barra não de cortina aqui na Sorrisa Department Store. E nós queremos mostrar também aqui na Sorrisa Department Store, vou por mix and match. Vou comforter, com cortina não mais bonita mesmo, para só tem todo color de cortina para combinar com qualquer comforter. Para o camber. Também tem o tapete que vou combinar junto com o conforto. E a trobe, mix and match, para botar a cortina também. Tur estilo, tur grandura de conforto não tem. Agora vou botar também tur color de tapete para combinar cortina. Enfim, para botar o set completo aqui na Sorrisa Department Store. Abri de dia luna para dia sábado, de meia hora de manhã até 6 horas de tarde non-stop. Então, dia domingo, de 10 horas de manhã até 2 horas de merdia. Agora, com o botinho de cortina na de cozinha também, nós mostramos um pida de cada modelo que tem muito mais modelo. Passa aqui na Sorrisa Department Store para a cozinha também que é bonita para fim de ano aqui. E para o que está certo de banho também, Sorrisa Department Store está campeão. Diferente color para o que está feito de banho. Tem também combinar com a cortina de banho. Mas se você não tem caso, você tem a cortina de banho também. Compra na diferente color para combinar com o tapete. Ponto para na super bom preço aqui na Sorrisa Department Store, Riba Santa Rosa Weg, pegar com a panaderia Meyer. E para o que é a cozinha, tem diferentes sets de cozinha. Caminha para a rainha, para o tapete, para o panel up, para serbete de cozinha. Tudo isso aqui tem um solo set para combinar com a boa coisa de cozinha. E agora, tu rende essa também que está na Sorrisa de Partner Store, para me acertar, para o que é a boa tapete para casa. Até aqui. Tem diferentes tamanhos, começando a for de 90 florins, diferentes estruturas de tapete. Tur color di tapete che potete mettere per la sala, tamme ti gente pone un tapete neces ne che chiquito den camber, bota hanye aqui na Sorrisa Department Store. Um dia mais, lá que nos cordabo, Sorrisa Department Store tá riba Santa Rosa Weg, nanta abri di già luna. Pa già sabra di 9 ore di mattina até 6 ore di tardi, già domingo di 10 ore di mattina até 2 ore di merdia. Agora conta tu uma boa normal, boa de 4 lunas, boa de 10 lunas, vou por paga e também reservar para custo que vou te mexer para a casa luz e bonita ao estilo de Sorrisa Department Store. Tá bom também para nós papias com o doctor, de caso que está o esposo de Marisabel, Dr. Del Rosen, para nós entender também sua opinião riba sobre peso. E consequência não...